Olha, eu ouvi dizer que havia vídeo de Jamie Drake para reagir. Não sei se vocês já viram, se já viram outras lives. Eu ouvi dizer que este vídeo está bom, é do Jamie, Jamie é W, W Jamie, e acho que merece aqui a nossa visualização. Eu nunca pensei que isto estivesse tão mal. Isto está horrível. Pior de todas as edições. Obrigado, obrigado, Tocas. Bora aí ver o vídeo do grande Jamie. E como podem ver, neste vídeo não é preciso subirmos o volume do OBS, usarmos uma extensão no Chrome para aumentar o volume, não é preciso nada. Dá para ouvir. Dá para ouvirmos o vídeo, pessoal. Depois perguntem ao Jamie qualquer coisa. Sejam bem-vindos ao quarto episódio do Cozinhando com Influencers. Hoje temos um prato extremamente conhecido. Não. Eu acho que o Jamie gravou estes vídeos todos no mesmo dia, bro. Porque ele está sempre com o bug do olho. E eu tenho visto a live do Jamie. Tipo, todos os dias abre a live do Jamie, não é? Para ver o que é que ele anda a fazer. E ele não tem o bug do olho. Foi só. Pá, naquele dia provavelmente estava com o bug do olho. E nacional, mas será que eles vão se safar? Vamos lá ver. Eu também tenho o bug do olho, principalmente quando está muita luminosidade. Mas há dias que não tenho tanto e há outros que tenho muito. Podem entrar nos. Pisa! A pizza! Pizza de batata! Como é nada? Acho que vai correr muito bem. Eu já fui cozinheiro durante 3 anos. Nada. Este é o editor do Cêntrico ou estou a fazer confusão? Estou a brincar. A necessidade faz o homem, eu nunca precisei de cozinhar muito porque o meu pai é apaixonado por cozinha, então Não. sei fazer coisas básicas, mas acho que vou dar o meu melhor, que eu tenho capacidades para aprender. E Sou gajo, Sli. Arranja mais dois. copiar pelo vizinho do lado. Bom, eu acho que eu tenho alguma hipótese de ter aqui uma leve vantagem, porque sou chefe ali da casa, tenho algumas especialidades, tenho um salmãozinho bom, tenho uma pizza boa, tenho um hambúrguer do McDonald's bom, eu encomendo muito Bananas bem. com açúcar, não conheço. Vai correr muito bem. Eu não costumo cozinhar Olha a muito, Ritinha! mas como vocês devem calcular, como eu namoro com o Nuno Moura. Está toda apraltada, a Ritinha! Porra! Quem é que cozinha? Eu, né? Por isso acho que me vou safar. Também a concorrência é fraquinha, percebem? Um tem o cabelo azul, o outro faz vídeos que, meu Deus do céu, é o outro eu não conheço. Por isso já ganhei. Acho que vai correr bem. Acho que tenho capacidade de superar os meus oponentes. Acho que tenho um dom natural na cozinha. Portanto, acho que vai correr bem. Acho que vai correr bem. Ei, eu já sei o que é que vai ser. Vai ser, vai com o Dexzão, grande Dex. Tu não estás no estrangeiro, meu grande badalhoco. Ai, ai, escuridão. Dexão, obrigadão aí pelo teu sabezinho de 7 mesinhos. Tu não estás no estrangeiro, irmão? Pois, já bem me pareceu, mano. Que eu vi os teus stories no Instagram. Como assim nunca viste bananas com açúcar? É puro content. Mano, acredito. Nunca ninguém me disse para ver. Nunca ouvi falar. Pai, é isso. Mas acredito que seja um bom conteúdo, pá. Simplesmente nunca vi. Boa, Jorcine. Como é que é, putz? Também estás no estrangeiro? Eu também sei, mano. Disseste há bocado. O prato que eu acho que vai ser é bacalhau com natas. Não sei porquê. Espero que seja o estrogonofe a receita de hoje. Se for estrogonofe, eu ganho. Epá, como foi carne no outro passado, eu acho que esta vai ser peixe. Ainda por cima vais foder, porque o peixe não sei cozinhar. Eu diria um bacalhau com natas. Eu não sei porquê, mas eu acho que vai ser um Ui, bacalhau. toda a gente Algo sabe o que é que vai relacionado ser. com um bacalhau. Podem levantarem. Um, dois, três. Ah, tu estás na Inglândia, não, Adex? Vou ver agora o vídeo da Runa que está no teu YouTube. Obrigado, compacete. Estamos juntos, mano. Adoro, Torcini, a Isto não é sério, qualquer mano. prato. Vê aí os anúncios todos que aí paga mais, puto. Deixa aí a stream a correr de fundo e o YouTube e o caralho. Agora sim, Torcini, isto é o grind, bro. Tá-se bem, Odex. Diverte, mano. Boas férias, ou boa viagem de trabalho, ou boa viagem de lazer, ou boa viagem de foder. Pá, o que tu quiseres, mano. Mas boa qualquer coisa para ti. Tem que ser bacalhau à Brás. Vocês têm que fazer a batata, vocês têm 1 hora para fazer tudo. Bacalhau é nojento? Não, há ba batata. Há bacalhau os fixe. O júri, já sabem, vai ser o chefe Leandro, chefe do Big XL Nuno Moura. Oi, mas o Nuno Moura está mais magro do que eu, mano. Foda-se. Eu estou a entrar tarde nesta trend de youtuber gordo, mano. Tenho mesmo que me redimir. E o grande Ruben Novo. Ruben Novo. Podem começar em 3, 2, 1. Podem começar. Estás com uma presa com ovo, mano. Bacalhau à Brás leva ovo. Malta, vou
levar o sal ali para o braço. Já está tudo bem? Olha só, comecei agora também, para o que te dá. Vês uma entrevista e eu vou desfiar bacalhau. Jamie, falta-me uma gilete para a batata, mano. Aquilo... estás a tremer. Sabes que eu já joguei Rust. Eu estou perdida, mas eu não quero que as pessoas percebam que eu não sei o que é que eu estou a fazer, ok? Pelo que eu estou a perceber daqui... Está a comer bacalhau? Estou a fazer bacalhau tipo sushi, mano. Eu nem acredito que não gosto de bacalhau. Vais comer o bacalhau? Oh, brincas. Mas vais comer e escuro. Não, não, não. Eu não gosto de fazer. Ui, olha as batatas do mar. Eu posso roubar de sal, mano. Mano, essa batata... Mano, a minha mãe, que eu considero que cozinha muito bem, ela compra batata palha já feita. Aquela que se mete nos cachorros. Para o bacalhau com a Brás. Portanto, toda a gente... É? Ah, não sabia. Não sabia, eu pensava que esta cena de partir a batata era mesmo uma cena, mas se calhar então só está... O Jamie já partiu essa pipa. Como é que sabes? Minha mãe fritas. Pá, olha. Eu também só comi em sítios em que a batata é comprada com isso. Mano, top! Olha, tem dificuldade. Vai fazer bacalhau. Já não está a copiar o teste matemático, olha para o lado. Olha, e bem outro, chatearam, que é... Como é que está correndo? Muito bem. Este bacalhão aqui esfiado, vai entrar no fim. Vou comê-lo cru. Vais cozer. Dá para fazer uma punheta do bacalhau? Dá, estou habituada. Exatamente. Por isso é a minha massa. Exatamente. Só a batata que está um bocado grande, e aqui também, pode ser batata palha. Mas... Não, isso quando vai à fritura, depois encolhe. Hã? Imagina, uma vez meti umas cuecas à máquina quente, encolheu. Olá, boa tarde. Olá. Como é que está a correr? Eu acho que está a correr bem. Esta batata está um bocado pior. Mas está a correr bem aqui, não? Sim, estive a partir cebola sem chorar. Não choraste? Não. Incrível. Uma das incrível. Melhores técnicas para não chorares a cortar a cebola é pensares na tua avó. Espera aí que a minha avó também morreu. Acho que isto é o pior que eu já vi de sempre. Já estou a sentir o cheirinho a merda. Oi, sim senhor. Aqui é só pelo não, o Dark está a partir tudo, mano. Foda-se. Eram os meus colegas, eles vêm e copiam em rádio e depois eu faço bem. Dark Master Chef. Eu faço bebida já. Vocês é que não compreendem a arte culinária. Ai, está a queimar, merda. Foda-se, queimei o alho. 7 mil passos, só para pegar o alho. Eu não cozinho, mas o capipa... Ai, está a O capipa chasqueira está a fazer, merda. É normal. Queimei o alho. Reparem nos próximos 10 segundos da pipa chasqueira. 7 mil passos, só para pegar o olho. Eu não sei. Estou a perguntar a vocês que percebem. Caralho, estou... Tipo de meter tanto óleo, eu não sei. Eu nunca cozinhei. Imagina, tudo que eu cozinho, eu só meto um fio de azeite e já está. O que é pizza de batata? Mas para fritar mete-se assim tanto? Ok. Batata! Putz, critiquem-me depois de verem o resultado. Ei, bem, eu também estou a falar, boa, mas vai ficar horrível. Yeah. É bacalhau boa para ti, da mascarinha. Okay. Estou a perguntar genuinamente, caralho. Foda-se, a sério. Vocês também levam logo como um ataque, mano, a sério. Óbvio. Ah, não, fritas com o quê? Como vinagre, mano? Eu acredito, pessoal. Sim, mas ainda compraste comidas. Olha, o Dark parece-me que sabe o que está a fazer, vou ver se ele faz igual. Faz. Exatamente. Tipo mas estava a perguntar na inocência, olha, mano. Sabe, era tirar isto, não sei como. Se calhar pegaste foi com a cebola. É normal eu acabar meia hora mais cedo? Pá, já. Yeah. É para a entrada. Ok, ok. Imagina, tu vai para a entrada, o nosso... Não sei, se está tipo ruffle, aquela ruffle que tu tiras fora, que está bem castanha. Sabes aquela que vem e tu tiras fora. Olá, Ritinha, então, como é que está? Mano, eu adoro o Dark Frame, mano. Eu não estou a gozar. Aqui é correndo o teu acabei trabalho. Muito bem, já acabei. Isto é ovos mexidos. Tem lá bacalhau. Deram-me uma aposta de bacalhau. Queres que eu faça o quê? Bem, eu em sabor estou um está... bocado preocupado. Não, em sabor está ótimo. Estou a deixar 50-50 para, se der errado, pois fazer está, pois está, um prato rápido. Okay, estou a deixar as coisas a meio de lado para depois, quando faltar 10 minutinhos, aqueço tudo e concluo. Oh, Ritinha, o que estás aqui a fazer? Don Mary, Manny, grab the follow. Bacalhau, que eu não tenho. A minha aposta era pequenina, eu disse. Então, ui, cheira a batatinha queimada. Pô. Não, é que aqui é que está pior. Era suposto ser crocante. Mas isso foi agora que eu descobri. Opa, te esquece, mas... Eu nunca pensei que isto tivesse tão mal. Oh, nestes jogos devem ser mesmo top. Oh. Estão sempre a aparecer nos anúncios. Olha o spoiler, Rego, então! Ah,
Faltam 8 minutos. Tu queres experimentar? Não. Obrigado. Ui, também está. Cheira a nada. É meio com ovo mexido também. A cruz do Nosso Senhor Jesus Cristo aqui em cima. Pessoal, falta 6 minutos. Ui, só vais meter a fritar agora. Ui. Pá, tá ficha. Vou baixar aqui, acho que já tenho uma foto desse prato. Vou baixar aqui. Ai, o quê? Cuidado, hein? Não sei nem quanto tempo crato os vídeos da Dark Frame a dar unboxing a merdas. Não sei. Pá, imagina, eu gosto do Dark quando está fora dos vídeos do YouTube dele. Tipo, eu percebo que o conteúdo que ele faça não seja para mim, mas, por exemplo, eu vejo a tweets dele e gosto. Eu vejo ele a falar em podcasts e gosto, estás a ver? Portanto, os vídeos dele, em princípio, eu não devo gostar, percebes? Falta... um minuto e meio. 30 segundos. Chefe, 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Já não podem tocar mais nos pratos. Sim, yeah, o Dark está tipo 21 scammer, yeah? Tô exatamente as chapelas. Curti, mano. Tem palmas comigo. Ah, muito bem! Oh, Sli, mas também já tens mais experiência de vida. Meu Deus! O Luís ou o Nuno? Qual de vocês é que vai ser o primeiro? Sou eu. Foda-se, a Rita está uma brautada, mano. Olha, para quem está mal, foi uma garfada que acabou de me dizer. Vais vomitar? O bando está a selecionar, boa. Está-se a armar. Acho que está-se. Acho que falta um bocadinho tipo de pimenta. Acho que devia ter um bocado de pimenta preta, na minha opinião. Olha, mas a pimenta, tu é que gostas. Que eu não gosto, não meto. Ah, ela fez personalizado para o júri? Até parece que tem uma relação conjugal. É. Até parece que dorme na mesma cama. Vocês são mesmo casitos, está a dar bom, mano. Erro! Está super seco. Falta sabor, não sei. Não pensava que fosse. Oh, escreveu love! É uma receita do bacalhau à Brás muito especial. É bacalhau à Brás à la Roma, que é bacalhau à Brás, batata e coisa nenhuma. Isto é bacalhau à Brás, não é algum versão. Ah, troquei os nomes, chefe, desculpa. Olha, fez cara feia. Ah, é enorme. Ah... Falta bué sabor. Tu és bom no que fazes. O teu prato está uma comédia, mano. Olha o Ruben! Isto devia ter levado batata à palha. Não era a palha em si. Está horrível. Antes de mais, eu gostava de explicar que isto foi uma invenção. Está risoto. Este aqui nem teve direito a... Ah, teve, está aqui. Que puta. Ele está cheio de água, mano. Luís Monteiro, olha pelo follow. Que nojo. E eu espero que isto seja água e que não seja o óleo, mano. Eu espero que isto seja água e que não seja o óleo, mano. Ai. Que horror, hein? Antes de mais, eu gostava de explicar. Fazias melhor? Foi uma não. Invenção. Está risoto. Não, é ele, não. Chama o chefe, manda para trás. Pipa, desculpa lá, um gajo tem mesmo de ser malzinho, mas está a ganhar merda. Nem para dar ao cano, estás a Bro. Mais um bocadinho choro. Eu acho que se meter isto pelo autocolismo, eu acho que a Sarita vomita de volta, mano. Ah, não, vomita mano, estou de saído. Tipo, está horrível. Pelo amor de Deus, o que é isto? Isto é uma catástrofe, mas daquelas pior de todas as edições. Uma panqueca? É puré? Puré de bacalhau? Pois, este é o do Dark, mano. Desiludeu o empratamento. Massa consistente ao mais alto nível. Ou é seco, ou é cremoso, nunca está bem.
A batata não estou a sentir nada. Tipo, okay. Está tipo um puré. Mano, eu... Want to foda-se, or I'll follow. Posso mastigar? Isto é Cerelac de bacalhau, mano. Não existiu processo. Isto é horrível. Isto é ridículo. Isto vai ser... a azeitona, isto vai ser difícil de ver quem é quem. Bem, está na hora de anunciar o vencedor para depois receber aqui um grande prémio. Imagina, o Dark e a Pipa Chasqueira não vão ganhar. Como é que o da Ritinha era como? Se calhar vai ganhar o gajo dos bananas e o açúcar, ou não? Ou o da Ritinha? E yeah, o da Ritinha só reclamaram de não ter pimenta, o caralho. Isso já é uma cena muito específica. Olha a Luvana, como é que é? E não é só este prémio, há mais um prémio. Yeah, vai ser Ritinha. Difícil. Vai ser Ritinha. Tivemos que batalhar ali embaixo. Ela bem disse que não havia concorrência à altura. Estou a mente para descobrir o vencedor. A verdade é que no meio de tanta miséria, houve um que se destacou menos mal. Posso? É Ritinha. E o grande vencedor é... Ritinha! Juntamente com esse diploma, tu ganhaste um cruzeiro no Oasis of the Seas e tens um curso de cozinha de 3 anos na escola de São João da Poeira. Obrigada. Olha que bonito, yeah. Amigos. Yeah. Pronto. Tinhas para os júris. É gajo de ter chupado um dos júris. Mas chega, mas chega. Muito obrigada, agradecer. Não foi por cunha, juro que não fiz nada. Não sabia que ia ficar um mês a seco, mas isso já são outras situações. Obrigada a todos. Dedicar isto à minha mãe e ao meu pai. Pessoal, espero que vocês tenham gostado deste 4º episódio. Fiquem bem, Rose. Peace! Estamos juntos, olha, gostei, mano. Bom conteúdo. De nada.